São 20 anos, nesses 20 anos eu não me recordo um carnaval que eu não tenha subido ao trio com minhas placas vermelhas. Eu tenho umas placas vermelhas que apresentam aqui no pescoço da Adriana. Não sei porque, só aparecem no carnaval essas placas. E, mas sempre que eu vou no espelho eu procuro por elas, porque ali é, é, tem uma simbologia muito grande de felicidade, de expectativa de coisa boa. Toda vez que eu chego no carnaval. É aquela falta de ar, aquele bate com de coração. Uma semana antes eu já não dormo direito. Eu acho que é pela expectativa mesmo de encontrar uma festa linda, saber que as pessoas vão ali prestigiar a gente, dizer tanta coisa boa. Gente do Brasil inteiro, o povo da Bahia, que lá na Bahia, assim, a gente faz sucesso na nossa casa. E é muito lisonjeiro. Então, a expectativa de fazer bonito para um público que realmente gosta da gente faz com que a gente perca as estribeiras. Mas eu acho que eu não mudei nada, não. Não mudei nada, não. Nem o corpo mudou um pouquinho. Mas é bem verdade que hoje eu, o carnaval eu me, eu, eu me exibo ainda mais porque eu tenho um filhinho e eu quero que ele veja que ele participe daquilo. mas é, é tão gostoso quanto no começo. Definitivamente o carnaval ele não só o carnaval, acho que o nosso trabalho, a música baiana, ela exige muito do corpo. Né? espiritualmente a gente tem que se, se cuidar sempre, né? pensar coisas boas, tentar mentalizar coisas positivas para chegar no carnaval ou no palco ou em qualquer ambiente que a gente vai levar alegria que leve realmente a, a pura alegria, não seja uma coisa forjada. Então a cabeça depende muito do que você pensa, com quem você vive, como você se comporta. Mas fisicamente é preciso um, um preparo absurdo. Eu treino como se estivesse indo para uma uma Olimpíada, como atleta mesmo, é, todo treino, todo treino é focado nisso, no, no tempo de, em cima do trio elétrico. A alimentação, eu tenho um marido que é nutricionista, depois que eu conheci ele, melhorou muito, caíram muitos mitos, veio muito conhecimento, novos caminhos a seguir, especialmente do ponto de vista energético aquilo que potencializa a energia do corpo. Mas que eu garanto a vocês, além de trazer benefícios para o corpo da gente, é um resultado muito especial é uma memória afetiva indescritível. pau que o trio elétrico são filhos iguais, assim, a gente se dedica da mesma maneira. Mas eu acho que o trio elétrico ele traz com ele uma carga cultural, é, uma carga regional. É. A gente tem uma história com o carnaval muito forte. Em Salvador começa a história do trio elétrico, da fobica, da, do pau elétrico e das influências do frevo, e a gente vai juntando. E essa generosidade baiana de misturar tudo sem, sem nenhum preconceito, sem nenhum bairrismo, e a gente vai misturando e vai aglomerando boas energias sempre é, colocando a música em primeiro lugar a diversão o entretenimento o bem-estar das pessoas quando elas estão no coletivo então assim eu diria que o palco é uma experiência que tem a mesma dedicação do artista mas para quem vê o trio elétrico é uma experiência muito nova aquele caminhãozão aquelas luzes aquela potência de som e o artista em cima sacudindo pulando então é é porreta, mas eu gosto dos dois. Eu perco as estrebeiras não tanto no palco fixo quanto o móvel que é o treletre. Mas não se deve perder a experiência de ver um carnaval, eu acho que quem prova jamais deixa de querer usufruir dessa energia. Olha, quem for o carnaval vai usufruir de todo ele, todo o DVD. Esse DVD conta uma história de 20 anos de carreira. Então, já são coisas que eu toco comumente no carnaval, nos, nos palcos da vida, mas tem coisas que, eu, que são novas, inéditas, que eu vou colocar no carnaval, não tem como, pela minha predileção pelas músicas e também o público já quer uma coisa nova. Então, vai poder conferir um repertório de todo esse DVD. Eu vou tocar muitas vezes as músicas novas, as músicas da história desses 20 anos de carreira. E também o meu repertório conta com o repertório de outros colegas, o repertório de Saulo está muito presente, o Chiclete com Banana, agora Belmar que sai em Solo. então a gente vai homenageá-lo, Daniela Mercury, Cláudia Leite, Asa de Águia, Olodum, Ilê Aê, Carlinhos Brown, Timbalada, Peixe, Tuca, Jamil, Netinha, todo mundo. <laughs> As experiências que eu tive duas vezes de ter, uma foi uma, uma, uma lesão de estresse, né? um rompimento do osso por estresse, de trabalho, e outra foi uma torção que eu tive em trabalho, que também foram muito sérias, mas que não foram, eu não fui impossibilitada de fazer o show. No caso do soro, eu tive uma infecção intestinal por causa de uma comida, e era para ter dito, olha, não dá para ir, então, mas eu tão preocupada com os fãs, de, de não decepcioná-los, mas hoje com a experiência que tenho de entender que os fãs compreendem esse tipo de situação as duas experiências é, foram bem uma foi bem dramática que foi a do soro que com a experiência que eu tenho hoje eu eu não me não me colocaria não não teria exposição não teria me exposto da maneira como eu me expus fisicamente eu estava com o médico e tal mas não era necessário aquilo o pé quebrado é quebrado é motivo para cancelar absolutamente nada. Pelo menos nas experiências que tive, né? Tem tem umas fraturas que realmente você, você tem que obedecer aquela aquela demanda de descanso e botar o pé para cima e tal. Mas o Carnaval é um bom motivo para a gente esquecer qualquer problema, né? Seja ele físico, espiritual, mental, enfim. A gente é um bom motivo para a gente mudar a nossa forma de pensar. Mas eu não repetirei o lance do, do soro. Agora pé, minha filha. Só se o doutor me amarrar. <laughs> o tamanho do meu coração é o tamanho do carnaval. Meu coração não só, é, de forma típica, se comporta como carnaval, de ser uma festa do um povo, mas também a minha vida ela é regada de alegrias, de momentos bons. Eu detesto ficar triste. Eu detesto remoer problema. então eu me comporto, tento me comportar assim. É bem verdade que eu tenho lá os meus problemas, tento driblá-los da melhor maneira, da maneira mais inteligente emocionalmente possível. Então, se eu dissesse que o meu carna... o meu meu coração é um segmento, é um território, é uma festa, eu diria que é um verdadeiro carnaval. E é isso que é assim que eu me sinto.